Madonna de claritate, signora de povertate, stella clarissima. Oi, pessoal. Clara, depois de um ano de encontros com Francisco, finalmente decide. Eram os últimos dias de março e uma canção invisível irradiava do florescimento da nova primavera, dissolvendo a dureza dos corações petrificados. Os peregrinos tinham recomeçado a caminhar pela Via Francesca, em direção a Roma. Até Bona, a confidente, tinha partido para passar os dias da paixão na cidade dos apóstolos. No domingo de Ramos, de acordo com a promessa, ela foi à igreja de São Rufino. Era 27 de março. Ela usara o vestido mais rico, enfeitara-se com todas as suas joias, como uma noiva. As pessoas vinham de todas as estradas, mergulhadas no sol que inundava a praça. Veludos, mantos, espartilhos brilhavam. Os cavaleiros, ainda obscurecidos pelas lutas recentes, chegavam e se juntavam à população irrequieta. Essa foi, após a guerra de 10 anos, a primeira festa das Oliveiras, no qual amigos e inimigos se reuniram diante do altar do Santo Padroeiro, que era São Rufino. Os diáconos traziam muitos ramos e os colocaram sobre a mesa do altar. O bispo Guido voltou-se para os cânones e disse: ó Deus, que ordenastes que a pomba anunciasse a paz aos homens da terra por um ramo de oliveira, santifique, nós te pedimos, estes ramos de oliveira e de outras árvores com a sua bênção celestial, para que possam beneficiar a salvação do teu povo. E logo as pessoas se amontoavam em volta do altar para receber a palma abençoada. Mas Clara permaneceu em seu lugar, absorvida em seu sonho. Pareceu-lhe que aquelas orações, aquelas palavras de advertência, tinham um significado que só ela podia penetrar. Uma vez terminada a tempestade daquela longa guerra, uma pomba teria chegado com a promessa de paz com um ramo de oliveira. A essa altura, a cerimônia estava chegando ao fim. Os últimos ajoelhados se levantaram, voltando aos seus lugares. Ela permaneceu imóvel, presa pelo anúncio da alta promessa. Então, uma coisa extraordinária aconteceu e encheu todos os espectadores de admiração. O bispo Guido, o orgulhoso, poderoso bispo Guido, desceu os degraus do altar e avançou sozinho, majestosamente, carregando a última palma na mão. Ao se aproximar de Clara, ele entregou-a solenemente, quase como se essa oferta também fizesse parte do ritual. Então a procissão partiu, deixando a igreja vazia, onde Clara havia ficado sozinha, e ela ouvia como um eco as notas do cântico que os sacerdotes e o povo cantavam juntos. Não tema, ó filha de Sione, aqui está teu rei vindo até você. Clara volta para casa, ela morava ali na Praça de São Rufino. A noite cai
e da janela do seu quarto mais uma vez, Clara olha para a fachada da igreja em brasa e rapidamente a sua alma abraça em um adeus supremo aquele céu puríssimo, aqueles picos que seus olhos alcançam no horizonte distante. A noite chega, a casa está silenciosa, as irmãs dormem. Ela olha por entre as cortinas, passa levemente pelos aposentos silenciosos e pensa que não seria aconselhável se aventurar pela entrada habitual da praça. É preferível tentar o outro lado, pela porta que se abre apenas nos dias de batalha e agora está fechada, barrada com grandes vigas e uma pesada coluna de pedra. Somente muitos homens juntos conseguiriam abrir a porta. Mas na manhã seguinte, quando viram a porta aberta, ficaram muito surpresos com o fato de que uma jovem mulher pudesse ter feito aquilo sozinha. Aqui a gente pode perceber o quanto Clara era determinada nos seus propósitos e que foi próprio essa determinação que a fez ser uma combatente valorosa na defesa da irmã pobreza. Ela se encontra assim a caminho. Uma figura se destaca do canto da praça, envolta em uma capa. É Pacífica, filha de Guelfúcio, que acompanhará Clara até a Porciúncula. A lua da Semana Santa lança uma luz imaterial nas casas na Piazza del Prato, nas paredes do círculo urbano. Passam pela Porta de Moiano, descem a rua entre os campos conhecidos. A estrada agora é uma reta em planície. A noite, já bem tarde, parecia que se tornava cada vez mais límpida, mais transparente, mais impregnada de uma misteriosa solenidade. Então, assim que a floresta aparece, um grande brilho se acende entre as árvores, avança como uma luz portentosa. Os frades encontram sua nova irmã, dois a dois, com tochas acesas. Ninguém fala. A emoção envolve todos os corações. O cortejo passa na floresta que a noite povoa com nuances de luzes e sombras e Clara finalmente entra na pequena igreja. O esplendor do vestido de noiva parece contrastar com a túnica pobre de Francisco. Clara avança para o altar. Todas as joias são removidas uma a uma. Oferece tudo a Santa Maria dos Anjos e recebe das mãos de Francisco o pobre vestido do frade menor. Silenciosamente se ajoelha, solta os seus cabelos. A luz inquieta das tochas reflete na miséria das paredes nuas e Clara, com o coração palpitante, reúne em si o último lampejo de uma veste real. É um momento e os finos cabelos dourados caem sob a tesoura, caem no chão como coisas mortas. A esse ponto, ela se torna a humilde serva da pobreza. Então Clara parte com Francisco e sua fiel amiga para o Mosteiro Beneditino de São Paulo, que fica mais ou menos a 3 quilômetros da Porciúncula. A luz se pôs e o céu é todo um brilho de estrelas. Eles se deparam com o rio, com o seu leito de pedras mortas. Escutam a voz do rio como uma doce melodia de notas celestiais que dá as boas-vindas à mais nova irmã da pobreza. A porta do antigo mosteiro se abre e se fecha. E nunca mais
O homem de Deus seria capaz de esquecer a pura alegria daquele amanhecer da Segunda-feira Santa, que o surpreendeu no caminho de volta, lançando nele uma música embriagadora, a mais bela, a mais doce e a mais pura de todas aquelas que brotavam do seu coração, em sua inspiração, embora tão rica e tumultuada, de trovador e poeta. Bom, gente, vamos terminando por aqui. Eu espero vocês no próximo episódio. Paz e bem a todos.